Oi, tudo bem? Eu sou a Gabriela. Meu nome é Tafarel. E hoje a gente vai fazer a pintura do nosso motorhome, pelo menos uma boa parte, se Deus quiser. Nós vamos tentar fazer esse lado aqui, ó. Nós temos essas colas para nós remover, né? Vamos isolar esse lado da janela, que nós vamos pintar daqui para baixo, né? Mas como dá para ver aqui, ó, nós temos mais uma parte onde fica o nosso geradorzinho aqui, ó. Isso aqui ainda tá cru, que era uma porta, foi isolada. Vamos isolar as borrachas, essas fitas aqui todas, ó. E olha só o tamanho que vai ficar. Vai dar trabalho, vamos lá. E aí começa, tira o lava-jato, vamos botar o lava-jato lá pro começo. Lá perto do portão pra ficar mais fácil. Não, mais fácil não, né? Que senão não vai alcançar. Agora vamos lá. Dá uma lavada. E aí a gente tá misturando a tinta para começar a pintar. Já isolei. Agora vamos mexer. Nova técnica aí com liquidificador. Aqui, ó. Meu Deus! Aqui é um suco de manga. Maracujá. Eita! Aí, ó, já isolei. Eita, faltou uma fita ali, ó. Ver a mágica acontecer. Que era uma parte crua, a gente passou a tinta aqui
aqui vai até o final, até lá em cima. Aqui é a parte do quarto. A gente não vai pintar essa parte de cima ali, essa parte da janela de baixo a gente vai. Essa janela aqui a gente vai pintar ela toda, porque atrás ali por dentro é só móveis. E aquela ali é do banheiro. Não, acho que é invertida. Aquela a gente vai pintar toda e essa aqui é do banheiro. Essa a gente vai deixar a parte de cima e a gente vai tirar o sulfilme preto que tem por dentro. E ali a gente vai pintar ele inteiro. Aquelas janelonas ali que a gente tem também, vamos pintar elas todas de amarelo. Vai ficar bom. Confia no processo. Foi, né? E a porta a gente vai pintar também, essa aqui do meio. Porque essa a gente não precisa ter visibilidade. Aquela janelona ali sempre vai ficar aberta quando a gente vai em algum lugar. A gente vai deixar só a da frente, que a gente vai pintar da metade para baixo. Ali é pra gente enxergar mesmo, que a gente precisa. Mas essa do meio vai ser pintada por inteiro. Sim, tem um adesivo e vamos pintar por cima do adesivo. Se é isso que vocês estão pensando, tá, mas tem um adesivo ali, vamos pintar por cima. Sim, vamos pintar por cima do adesivo. Isso mesmo. A única parte que ficou com adesivo. É, as únicas partes que ficaram com adesivo foram na porta e a gente optou por não tirar. Porque eu não sei, o Tafarel não quis e eu só a Maria vai com ele, né? Mas vai ficar bom. Vamos lá. Muita gente vai perguntar, mas por que amarelo? Porque já estava no documento do ônibus e a gente viu que para trocar a cor, para colocar uma cor fantasia ou qualquer outra cor que a gente quisesse, a gente ia gastar quase R$1.000. Então, vamos pintar de amarelo mesmo. Olha lá, ficando bonito. Quase finalizando a primeira de mão. A gente puxou o ônibus um pouco mais pra frente. Ó, essa janela vai ficar sem pintar. A porta que eu falei. E lá tá... Eu tampei com fita, né? Aquele vidrinho. Aquela janela lá última, lá onde ele tá, vai ser pintado só embaixo, como eu já tinha dito. Primeira de mão fica assim meio rabiscado, meio falhado, mas depois vai ficando bom. A primeira é só pra agarrar a tinta e a segunda vai cobrir. O Tafarel tá falando que eu tô falando errado. Primeira é só pra... É só pra fazer o quê? A primeira? A segunda vai cobrir. A primeira é só pra gastar um pouco da tinta. Tá barata. Vai. É, não é fácil, é trabalho. E essa tinta é forte, dá uma dor de cabeça.
E aqui já é a segunda demão, ó, a diferença, ó. Ali em cima já é a primeira ainda. E a segunda já tá aqui nessa janela ali, ó. Olha só como tá ficando bonito. Ó, pra cá não tem a segunda demão, ó. Pra cá já tem. Bom dia, galera, tudo bem? Estamos aqui no dia seguinte. Eu aqui sentadinha, fazendo um biquíni. O Rafael já deu uma de mão aqui na parte de trás. Já tá cobrindo. Vou mostrar pra vocês como é que tá ficando ali a lateral. Ou que ficou a lateral, né? Já tá finalizado. Ficou bonito, hein? Falta limpar essas janelas aqui em cima ainda. A gente vai passar um thinner, eu acho que é. Mas tá ficando bonitão. Irreconhecível. Parte de trás aqui. Vocês piscam e a gente já tá na parte da frente do ônibus, ó. A gente vai pintar a parte de baixo primeiro. E a gente vai... Porque a nossa tinta também tá acabando. A gente vai deixar... A gente fez pedido. Não sei se chega hoje ainda, mas a gente também tem que lavar o outro lado. Não é só tacar a tinta, a gente tem que preparar aqui, tem que lavar, que a gente fez desse lado de cá. E a gente acho que vai deixar pra amanhã. Lavar hoje, arrumar tudo certinho. E amanhã ali a fita tá só até aquela parte, porque é onde a gente vai pintar. Eita, que o pintor tá pintando o vidro. Vou mostrar pra vocês a parte de trás como ficou. Aí. Coisa linda! Coisa linda! Olha lá. Aqui eu ainda não tirei as fitas. Esperar secar bem, que daqui a pouco tá pra vem dar mais uma olhada. Ele disse que tem uma imperfeição aqui, uma imperfeição ali. Aí ele dá mais umas borrifadas de tinta. E ó, a manobrista. Acertou, hein? Acertou em cheio aqui, ó. Coisa boa, coisa linda. Respeita. Entramos em cada lugar que eu não dou jeito de manobrar. E o Tafarel grita de um lado e eu desesperada de outro. Chega a suar frio. Mas no fim dá certo. Eita. Fim de tarde. Eu aqui já tô no meu segundo biquíni. Agora eu tô fazendo um pra minha filha. E aqui seguimos limpando o vidro. Vamos lá comprar o thinner. É thinner? Vamos lá, compramos um galão de 5 litros de thinner, que a gente achou num valor mais em conta. A tinta já chegou. A gente ia terminar de pintar o outro lado, lavar tudo, mas ameaçou chover, choveu e o tempo não tá legal. Então a gente vai deixar para pintar amanhã. E eu estava olhando lá dentro do ônibus. Tá uma poeira de amarelo que não dá para explicar. Não dá para ver, mas eu vou passar a mão para vocês verem. Olha aí. A poeira da tinta tá em tudo. Porque entrou pelas gretinhas. Assim a gente já sabe, se a gente atravessar a Transamazônia, que vai entrar poeira. Se a gente tinha dúvida, agora a gente tem certeza. Ó, e é assim que tá ficando, ó. Esse lado aqui já foi feito. O Tafarel já fez. Ó, a diferença desse lado e dessas duas aqui. E lembrando que a gente vai fazer dentro e fora. Fora, a gente vai tirar esse amarelo e depois a gente vai por dentro, não hoje, né? Mas depois a gente vai por dentro e vamos tirar esse sulfilme preto. Aí a gente vai ver, a gente vai deixar ele transparente, mas a princípio vai ser transparente. Aí a gente bota uma cortininha. É, a curiosidade matou um gato. Vamos tentar fazer na parte de dentro pra ver como que vai ficar. Aí. Tá fazendo uma meleca e o cheiro tá muito forte, ó. Agora eu trouxe uma faquinha. Deixa eu ver aqui.
raspa lá, ó. Lá, ó. Ah, pode ser mesmo. Já abre isso aí, já. Abre isso aí. Ó, vai ser melhor. Vai ser melhor raspar, ó. Aqui, ó. Raspa então, Tô raspando? É. é horrível. Vai arranhar também, né? Acho que talvez uma espátulazinha, alguma coisa. Talvez vai ser melhor que... Aí o que ficar e o que não conseguir sair. Ó, pior ainda, olha a carga que vai dar. Vou falar isso aí pra lá, né? Bom dia, gente, tudo bem? Estamos aqui no nosso terceiro dia. Aí, ó, viramos o ônibus do outro lado. Mostra lá do outro lado. Vamos fazer o... Aqui tá o lado de cá, vamos pela traseira aqui fora. Aqui tem um concertinho que eu quero fazer também, ó. O único podrezinho que tem no nosso ônibus, ó. Aqui pra lá, ó. Olha isso. Traseira já finalizada. Lanterna aí temos que colocar uma nova, acabamos quebrando. Mas querendo ou não, nós já é fazer isso, né? E aqui já tá a mágica. Vamos ver. Esse lado aqui já tá finalizado. Claro que agora vem os adesivos, vem as plotagens. Ontem eu tava tirando a tinta dessa janela. Pensa num trabalho. A porta aqui também, ó. Vamos embora. A frente eu fiz ontem aqui também, ó. Ainda tá isolada, né? Ainda falta eu fazer em cima dele lá, né? Fazer lá por cima ali. E agora vamos fazer a limpeza desse lado e vamos se agarrar na pintura aqui, ó. Mostra que quebraram nosso vidro. Ah, e sem contar também que quebraram nosso retrovisor ali, ó. Quebraram o retrovisor aqui e acabaram dando uma pegada aqui, ó. Normal, né? O ônibus fica na rua. Não tem como nós fazer, mas o pessoal também não tem cuidado. Aí, ó. Vai vendo, achando que é fácil. Jesus. Não sai nem a pau. Aí o thinner mais forte que tem. Olha o trabalho. Ontem eu passei o dia todo pra tirar aquelas duas ali, ó. Na verdade, esse ônibus ele já tinha janela pintada, né? O porquê do cara ter feito isso, não. Qual foi o motivo? Ninguém sabe. Quase uma hora depois. Estamos quase finalizando esta janelinha. Ainda tem mais aquelas duas janelinhas. E tem mais a do quarto ainda. A do banheiro foi. Olha lá. A sujeira que dá. Olha aí. Tem mais a do quarto. A do quarto vai ser a mais complicada de tirar. Mais difícil. Meu Deus, boa sorte pra nós. Ó, quando a gente lavou ali, a gente já respingou. Já respingou porque caiu água aqui dentro. Que a gente lavou de tudo que é lado, lavamos bem lá em cima. E a gente optou por não tirar. Porque a gente vai sujar, que a gente já sabe que a gente ia limpar esses vidros, né? A gente vai deixar esse aqui mesmo. Ou até mesmo tirar o colchão, a gente vai ver. Se sujar muito, a gente não imaginava que ia sujar tanto pra limpar. Ah, é só passar uma espátulazinha. Só passar uma faquinha que já sai. Vai nessa. Tô aqui, ó. Tá fácil aí ou tá difícil? Ah, Tá facinho, né? tá facinho aí. Arrumou toda a comida, toda a preta. Aí vamos falar pra passar o soprador, pra passar isso, pra passar aquilo. Que isso de pensar, né, parceiro? Não sai. O negócio é paciência. Já dei uma limpada desse lado. Essa aqui tá pronta. Mais uma já estamos finalizando. Agora a falta do quarto e aquela lá. Ah, mas vocês já largaram a pintura, querem fazer tudo junto. Acabou a água. Acabou nossa água e antes de pintar a gente tem que lavar aquela parte dali. Na verdade já tava lavado. Só que como nós moramos numa rua de poeira, passa muito caminhão, muita coisa, acaba empoeirando novamente. E antes de nós aplicar a tinta, resolvi lavar. Liguei o lava-jato, metade do ônibus, acabou a água. Normal, né? Mais um dia nosso.
Mas não que a gente tá sem o que fazer, né? Que aqui, ó, tem bastante coisinha. Tem bastante coisa. Tem aquela janela, tem aquela do quarto. Depois tem a limpeza toda também pra fazer. Mas eu acho que até acabar aquela janela ali do lado já voltou a água. Vai ficar só a do quarto pra gente fazer. Aí eu fiz a limpeza aqui da parede. Ali o Tafarel tá sujando. Eu vou pegar um ar. Porque aqui esse cheiro é muito forte. Depois eu vou pro banheiro, que tá feia a coisa também. Só sai com o produto. Aí, vai ver na mão. Ah, tá comendo com a mão suja? Não, não sai. É tinta seca, lavada e não tem o que fazer. Hora do almoço. Comer um pão pra mortadela. Aí, ó. Olha só a evolução e a diferença. Olha aí. Eu passei um pano já. Aí. E agora estamos na última parte. Falta só essas duas. A última janela. Jesus. É trabalho. Nossa água ainda não voltou. Estamos com as coisas aqui tudo pronto. Se a água voltar. Ui, quase que eu caio. Meu Deus, cada vez que eu vou gravar, quase que eu caio. E a água voltou! Uhul! Estamos lavando já. Aí a gente já comprou uma outra fita, que aquela nossa fita também tinha acabado. Já cedo comprou uma fita. Pra nós tá isolando essas faixinhas. Essa parte preta também, essa borracha preta, essas faixinhas. Vamos que bora! A escada aí pra auxiliar. Que é alto. Vai ficar lindo demais. Essa janela ali, ó, a gente vai tampar elas. Não vai mais aparecer nada. Bom dia, tudo bem? Estamos aqui no nosso quarto dia. Preparando a tinta para dar início à pintura do outro lado. Hoje nós termina? Temos que terminar, né? Chega. Olha que a chuva também atrapalhou. Né? Dependeu só de nós. Mas vai ficar bom, viu? Já tá tudo... Botamos tudo fita na borracha. Tá tudo preparadinho. A escada. Liquidificador ali também. Vamos dar início. E já tá tomando forma. Primeira de mão. Fica mais falhada. E a segunda vai tampando tudo. Vamos de atualização. A outra pistola que a gente estava usando, a gente pegou emprestada. Um amigo do Tafarel, ela entupiu. Começou a estragar tudo, a pintura bem no finalzinho da primeira mão. Aí fomos lá, limpamos ela, pegamos a primeira pistola que a gente já tinha pintado o ônibus todo. Agora o vento tá tomando conta. Tá levando a nossa tinta embora. Mas a gente não pode desistir, olha isso. Não sei se dá pra ver o vento que leva a tinta toda embora. O vento que tá. Claro, tem que ter um lugar apropriado. Mas é o que a gente tem que fazer aqui mesmo. A gente não tem escolha.
E não podemos parar. Vamos terminar essa pintura hoje, se Deus quiser. Olha só. Dá para ter uma ideia. E agora é a hora dela, olha lá. Passando aquela fitazinha. Lateral finalizada. Jesus amado. Olha ali, é só nós limpar a janelinha que ficou. E... tcharam! Quem acha que eu só fico sentada, filmando. Lá vai. Quase finalizando a pintura. Não que vai faltar serviço, porque depois tem toda a limpeza e tem mais um vidro ainda lá dentro para limpar. Daquele spray preto, uma tinta preta, não faço ideia do que foi passado lá, do antigo dono. Mas tem coisa para fazer e tá ficando bonito, hein? Aí. E acabamos a pintura! Depois de 4 dias, vai mais uns 4 para limpar. Isso. Finalizando a noite, aquela chuvinha para dar uma refrescada. E a gente tá aqui, ó. Estamos tirando os borrão que ficaram no vidro. O Rafael já tá limpando. Olha aí como é que fica. Olha lá, a diferença. Eles limpinhos. Olha lá, tudo limpinho. Do outro lado já foi limpo. Aqui também já foi limpo. Pintura finalizada. Agradecer aí a todo mundo que assistiu até o final. Curte, comenta, compartilha. Comenta aqui embaixo o que vocês querem ver mais aí sobre o motorhome. O que vocês gostariam de assistir aí. Vou deixar o antes e o depois do motorhome antes de ser pintado.